pessoal. Trouxe-nos um carro que a gente já teve o motor cá neste canal. Tivemos no A45. Já estão a ver que teve guinha. Se calhar até dinâmica. Fiquem por aí, subscrevam já. Deixem rodar a introdução, que aqui o amigo Hugo vai contar aqui a história da carrinha, a potência que ela fez, que ela tem uns numerozinhos já porreiritos, daqueles que a malta gosta. E vamos dizer o que é que... Vamos dizer ou não? Vamos dizer. Claro, claro. Vamos dizer sim. O que é que meteu. Claro, que é que, tá, pronto, fiquem por aí que a gente está. Com fora ainda. Carrinho e me sentei no banco, percebi que era... Puseste a trabalhar, disse, oh diabo! Percebi que era isto, este cold start. Estava original? Estava. 100% original? 100% original. E depois, andaste nela e satisfeste logo ou ficaste... Nem sequer andei! Ah, não andaste? Não, compraste não sem andar? Já, comprei sem andar. Olha, e tiveste ela original quanto tempo? Epá, um ano para aí. Um aninho? Quando yeah, é, pá, mesmo um assim, ano. Olha. Não estou a fazer nada, ele está a trocar tudo sozinho. Está a trocar sozinho? Está. Aí, tão... já tinha saudades disto. Olha, não e agora sei. Em velocidade, quando foste à Alemanha, já passa os 270? Já. Malandro, quanto é que ele faz? Quanto é que já fizeste nisto? Na verdade, acho que pesa mais 200 kg do que esquece, do que o A, não é nada de especial.